Que prazer revê-lo aqui, meu amigo, minha amiga. Gostaram dos jogos no meio de semana? Deu para observar aquele jogador que você tá monitorando há muito tempo? Pois é, eu sou Leonardo Pereira, o ainda desconhecido Cartoléu, e falo aqui, direto no meu escritório, no altiplano tijucano, baixas temperaturas por conta da altitude elevada das montanhas, dos Alpes tijucanos, que também refletem nessa bonita paisagem geográfica do bairro. E estou aqui para apresentar o time da 18ª rodada. Antes, no entanto, você já sabe o que fazer. Compartilhe o Jogada 10 com seus amigos, com seus vizinhos. Se você que está chegando agora, tamo junto. Não deixe de se inscrever no canal. Ative o sininho para ficar por dentro das nossas notificações, nossos vídeos especiais, nossas lives, nossa mesa redonda ou jogada na mesa. E por que não, dá aquela moralzinha colocando ali um joinha nesse vídeo. Vamos para cima! Antes de tudo, cabe colocar que aqui, no Centro Cultural Léo Pereira, o CCLP, não trabalhamos com o fastidioso termo sextou. Sabadou, tampouco. Fim de semana é sinônimo de trabalho. E por falar em trabalho, eu tenho uma notícia que vocês já devem estar por dentro. Nessa rodada, três jogos não serão computados. São Paulo e Botafogo, Fortaleza e Bahia e Corinthians e Vasco, aliás, Vasco e Corinthians, que já se enfrentaram no meio de semana em São Januário. O que que isso significa? Significa que os times vão estar muito parecidos, que as escolhas serão muito próximas uma das outras, então se você quer sair da caixinha, o momento de ousar é esse. Eu também vou ter algumas ousadias que vocês vão ver ao longo da apresentação da escalação. Bom, o jogo que todo mundo deve apostar é Atlético Mineiro Sport. O Galo acabou perdendo a liderança, mas é muito forte em casa, ainda está invicto, só que vem rateando, né, nas últimas jornadas do Campeonato Brasileiro. Eu acredito que o Atlético Mineiro vai vir com a faca nos dentes para cima de um Sport que acumula 4 derrotas consecutivas. Eu só lamento o fato do meia Natan e o lateral direito Guga estarem em dúvida, né? Com aquele ponto de interrogação, porque seriam ótimas opções para essa rodada. Outro jogo levado em conta pelos cartoleiros é Ceará e Coritiba. Favoritismo do time nordestino, que apesar de manter uma irregularidade no brasileiro, tem mais time do que o seu oponente. Vem de um bom resultado fora de casa no Brasileirão, um empate no Maracanã contra o Fluminense. É claro que perdeu o estadual para o Fortaleza, isso pode pesar. Por outro lado, pode criar um ânimo extra na equipe para buscar uma reafirmação. Então, o Ceará leva vantagem sobre o Coritiba. Sem mais delongas, vamos logo ao time que vai buscar uma pontuação recorde. Queremos ultrapassar a marca centenária. Já batemos na trave várias vezes, mas a pontuação tá boa. Foco na regularidade. No gol, Muriel, do Fluminense. Pois é, ele vem muito desvalorizado, despontuado, só que antes da má atuação diante do Ceará, ele vinha numa sequência muito boa. E nada como um jogo em casa contra um adversário difícil como o Santos para retomar a boa fase. Muriel, do Fluminense, é o meu goleiro. Nas laterais, Guilherme Arana, unanimidade, jogador ultra ofensivo. Ele joga mais como um meia do que como um lateral. Aquele meia ponta, né? Então é um cara que vai dar assistência, ele já marcou gols. É um cara que vai finalizar o tempo todo. Guilherme Arana tá no meu time, sim. Na outra lateral, Bruno Pacheco, do Ceará. Jogador que sustenta uma boa média nesse Cartola. E eu fico seguro. Se ele perde o SG, ele pode me entregar alguns pontos para uma mitada. A defesa será formada por Léo Ortiz, do Red Bull Bragantino, jogador que efetua muitos desarmes e creio que não será incomodado pelo Goiás, lanterna do Campeonato Brasileiro. O time de Bragança Paulista joga em casa. E ao lado dele, o Pedro Jeromel, do Grêmio, dispensa comentários, jogador de alta categoria, de nível de seleção brasileira, enfrenta um Atlético Paranaense que tem um dos piores ataques desse Brasileirão.
Então, o Jeromel vai se sobressair sobre o Furacão, mesmo atuando no Paraná, na Arena da Baixada. O meio de campo será formado por Nenê do Fluminense. Queremos uma valorização, ele está bem desvalorizado, está muito despontuado, decepcionou contra o Ceará, vai ganhar uma segunda chance aqui no Cartoléu, e por isso ele é o resolve aí, Nenê. Ao lado dele, uma dobradinha do Ceará, Fernando Sobral, jogador que é um cara muito intenso, ele está em todos os lugares do campo, impressionante. Também contribui com uma regularidade muito grande nessa edição do Fantasy e está sempre ali roubando uma bola, dando uma assistência. É o incansável Fernando Sobral. Ao lado dele, o Vinícius, homem de criação do time do Guto Ferreira, o cara da bola parada, o cara que dá um toque de qualidade ao meio de campo do Ceará e um cara que também faz gols. Então, Vina do Ceará, tá no meu time, assim como o Fernando Sobral e o Nenê fechando ali o meio de campo. O ataque será formado por Keno, do Atlético Mineiro. Esse é óbvio, joga em casa contra um Sport que vem com a crista baixa. Tem boas chances de sair com uma boa mitada. E eu não vou deixar barato, eu deixo a braçadeira de capitão nos braços de Keno. Kenaldinho do Atlético Mineiro. Quem também vai no meu ataque é o Claudinho, do Red Bull Bragantino. Tá num momento especial, marcou gols nas últimas partidas e eu creio que não me decepcionará diante do Goiás atuando em casa. Fechando o meio de campo, olha a dobra do Atlético Mineiro. Já tinha o Keno, vou colocar o Savarino, atacante venezuelano que vem marcando gols nos últimos jogos. Em casa tem se saído muito bem também, com o Sampaoli então ele cresce. Bom, o Savarino fecha ali o time do Cartoléu nessa 18ª rodada do Campeonato Brasileiro. Estamos chegando no fim do primeiro turno, quem diria? E o nosso treineiro, o nosso treinador será Jorge Sampaoli, do Atlético Mineiro. Um técnico que tem média de jogador inacreditável, tem mais de 6 pontos em casa. É um cara que dispensa comentários. Sampaoli, outra boa opção seria o Guto Ferreira, mas eu vou de Sampa, tá bom? Vamos àquele tradicional pente fino no time que vai mitar na rodada ou me trará dor de cabeça nesse fim de semana. Muriel do Fluminense, valendo 4.17. Bruno Pacheco do Ceará, 8.71. Guilherme Arana do Atlético Mineiro, 16.27. Léo Ortiz do Red Bull Bragantino, 8.47. Pedro Jeromel do Grêmio, 10.89. Vinícius do Ceará, 11.05. Fernando Sobral, também do Ceará, 13.07. Nenê do Fluminense, 12.90. Keno, do Atlético Mineiro, 13.92. Savarino, do Atlético Mineiro, 7.27. E Claudinho, do Red Bull Bragantino, 14.51. O treineiro é Jorge Sampaoli, do Atlético Mineiro, valendo 14 cartoletas. Ele está mais caro do que muitos nomes que estão bombando nesse Campeonato Brasileiro. O preço do time, 135.23 cartoletas. Sobraram 6.14. Lembrando para você que a Liga Jogada 10 no Cartola FC tem prêmios muito bons nesse ano, amigo. Olha só, primeiro lugar vai levar uma camisa oficial do Clube do Coração. É só você falar pra gente qual clube você torce. Ah, eu torço pro Brasil de Pelotas. A gente te dá uma camisa do Brasil de Pelotas. E além disso, vai embolsar R$250. O segundo colocado, uma camisa retrô do América, do Bangu, do Coritiba, da Alemanha ou do México. Pode escolher, fica à vontade. O terceiro lugar, uma camisa também oficial. Aqui não tem nada falso, aqui é tudo oficial. Do Lagartense do Sergipe. E se não quiser a camisa do Lagartense, você torcer, por exemplo, Confiança ou para outro time do Sergipe, leva um boné oficial do seu clube. Pronto, acabou. E o quarto lugar, uma caneca personalizada pela Caetano Arte. Uma caneca do nosso canal Jogada 10. Muito bem, eu fico por aqui. Você percebeu que eu não coloquei nem o Marinho, nem o Thiago Galhardo no time, né? Pois é, essa é a aposta mais ousada que eu tô fazendo. Os dois têm jogos muito difíceis pela frente. Então, por hora, eu não tô colocando nenhum dos dois. Se eu for colocar, eu vou colocar pelo menos um deles. Aí eu vou avisar pra você aqui, ó, endereço aqui abaixo no Twitter, vai lá no Twitter do Jogada 10, eu vou dar uma colher de chá pra você e vou avisar também no Instagram, nos stories do nosso Instagram, o endereço
também tá aqui, tá bom? Meu recado já tá dado, um ótimo fim de semana a todos e a todas. Não deixe de se inscrever no canal, ativar o sininho para ficar por dentro das notificações do Jogada 10, das nossas mesas redondas, do nosso conteúdo e, por que não, aquele joinha, aquele comentário aqui abaixo sobre o time do Cartoléu na 18ª rodada. Até a próxima!